Olá para você! Estamos chegando para mais uma edição do Boletim Cultural. Sejam todos muito bem-vindos! Você que nos acompanha pelo Facebook do portal SB Notícias, para você que nos acompanha pelo YouTube também, sejam todos muito bem-vindos ao Boletim Cultural. Aqui você tem as melhores informações do que você pode e você deve curtir no final de semana, tá bom? Começando o programa de hoje agradecendo o apoio da Farmácia Prata 1, que faz parte da rede Big Forte de farmácias, Big no atendimento e fortíssima nos preços baixos. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo, de deixar o seu like e também de comentar, tá bom? Deixe o seu comentário, marque os seus amigos aqui no vídeo do Boletim Cultural, beleza? Vamos começar com as atividades culturais. O que você pode curtir hoje, hein? O que será? Roda a vinheta! Legal, hoje dia 8 de abril, sexta-feira, tem stand-up comedy no 3 Américas Cervejaria, que fica nas dependências do Vila Multimal Stand-up, com João Danica, Ricardo Brug e Luiz Paixão. A abertura da casa vai acontecer às 5 horas da tarde, para você já sentar, se acomodar, tomar um chopp, comer um petisco. E às 8h30 começa o stand-up no 3 Américas Cervejaria, tá bom? Que fica na Avenida Santa Bárbara 1205, fica nas dependências do Vila Multimal, o antigo Vic Center. Vá curtir porque realmente vale muito a pena. Vamos agora com a programação musical, meu diretor. Então roda a vinheta. Legal, trazendo sempre as melhores programações musicais da cidade e da região, o Bar Maria Bonjú continua fazendo muito sucesso e que continue assim por longas décadas. Hoje, sexta-feira, tem a banda Rose se apresentando no Maria Bonjú, em Campinas, a partir das 8 horas da noite. É um pop rock de altíssima qualidade e muito envolvente também. Já amanhã, sabadão, tem Dois Acústico lá no Maria Bonjú. Lugar gostoso, maravilhoso, Dois Acústicos também se apresentando às 8 horas da noite com pop rock. E no domingão, encerrando a programação musical deste final de semana no Maria Bonjú, tem Fabiano Gotinha, mandando o melhor também do pop rock, só que aí mais cedo, a partir das 7 horas da noite. O Maria Bonjú fica na rua Ana Maria de Souza, número 26, Barão Geraldo, em Campinas, beleza? E não podia faltar, não pode faltar a programação musical deste lindo, fofo, gostoso, romântico e, acima de tudo, modesto. Eu, Marcos Estevam, hoje vou me apresentar com pop rock, MPB, no Vinum Wine Bar, que fica na Rua das Acácias, número 270, no Jardim São Paulo, em Americana. Lugar gostoso para você comer uma massa, para você comer um peixinho também e degustar um vinho de altíssima qualidade. Já amanhã, sabadão, estarei no Pizza Company, em Santa Bárbara do Oeste, na unidade de Santa Bárbara. O Pizza Company, que fica na Rua Santa Bárbara 876, no centrão de Santa Bárbara do Oeste, a partir das 7 horas da noite. Beleza? Legal? Vamos agora à programação sertaneja. O Elton Vieira vai tocar, Marcão? O Elton, claro que vai. Amanhã tem Elton Vieira no Torre 23, em Sumaré. O Elton Vieira, que é um músico talentosíssimo, está sempre aqui na programação do Boletim Cultural. Amanhã, sabadão, tem Elton Vieira na Rua Presidente Costa e Silva, número 31, na Vila Yolanda, em Sumaré, no Torre 23. Vale muito a pena você conferir, tá bom? Eu também estava esquecendo. Essas informações e outras mais você também tem acesso no Instagram do Boletim Cultural. Se você não segue o Boletim Cultural no Instagram, tá perdendo tempo. O arroba é Boletim Cultural. Simples assim, o endereço do Boletim Cultural no Instagram. Na quarta-feira que vem vai rolar sorteio de uma cesta de cosméticos
com shampoo, condicionador, creme corporal, sabonete. Não deixe de participar, porque você ganhando, você vai se presentear ou pode presentear aquela pessoa especial na sua vida, tá bom? Esse sorteio é um prêmio da Farmácia Prata 1, rede Big Forte de farmácias, que daqui a pouquinho a gente fala mais sobre a Farmácia Prata 1, daqui a pouquinho, viu? Porque agora vem dicas de leitura, sempre dois títulos para você degustar durante a semana ou no final de semana também. Roda a vinheta! Legal, o primeiro título de hoje é Essencialismo. Ao contrário do que alguns livros mostram, né? Nós trouxemos aqui nas edições passadas de fazer mais por menos tempo. Esse livro de Greg McKeown, ele traz o que você precisa fazer, o que é essencial fazer para você ter uma vida de paz, uma vida muito bem resolvida e não querer abraçar o mundo com o braço e com as pernas também não. Essencialismo, faça o que é essencial. Traz aí planejamento para você aproveitar melhor o seu dia fazendo o que precisa ser feito, sem procrastinação, tá bom? O segundo livro é, desagradando talvez os corintianos, são paulinos, santistas e demais torcidas, é Cabeça Fria, Coração Quente, o livro que foi... Ele reúne, na verdade, relatos da Comissão Técnica do Palmeiras, Comissão Técnica Portuguesa do Palmeiras, se tratando dos títulos de 2020 e 2021 do Palmeiras na Libertadores, o bicampeonato. Tem as estratégias, os estudos acerca dos times em que o Palmeiras iria enfrentar e, efetivamente, enfrentou ao longo desses dois campeonatos, dessas duas temporadas, e o sucesso que teve e que inclusive está tendo, né, o Palmeiras. Então é uma lição de estratégia esportiva, tá bom? Muito importante para você ler e aplicar na sua vida, não só no esporte, mas no trabalho, na sua vida pessoal também. Coração, aliás, Cabeça Fria, Coração Quente. O livro, são os livros de hoje. Tá bom? Eu quero falar para você neste momento, para tudo, parecendo o João Kleber aqui agora, para o que você está fazendo, porque se você foi ao médico, se você faz uso de medicamento contínuo, você pode, você deve contar com a Farmácia Prata 1, que faz parte da rede Big Forte de farmácias, Big no atendimento e fortíssima nos preços baixos. Tem um endereço aí na sua tela, na nossa tela, né? Avenida da Indústria, número 650, no Jardim Pérola. Você pode ligar, mandar mensagem no WhatsApp, eles entregam o medicamento para você na sua casa, no seu trabalho, com a taxa mínima. Ó, Farmácia Prata 1, rede Big Forte de farmácias, você conta também com o programa Farmácia Popular, o seu medicamento saindo com 90% de desconto ou até mesmo de forma gratuita na Farmácia Prata 1, rede Big Forte de farmácias. Beleza? Valeu? Legal? É a família do seu Luiz Oswaldo Moreira cuidando de toda a nossa família desde 1982. Muito bem? Vamos agora à programação do cinema. Roda a vinheta! Nas telas do cinema, no MovieCon do Tivoli Shopping, continua em cartaz Batman. Também em cartaz o filme de ficção, Morbius. E o filme de animação também continua em cartaz, Os Caras Malvados. E tem a estreia de Sonic 2, o filme. Caramba, quanto filme legal, hein? É filme de aventura, ficção científica, animação, programação do MovieCon do Tivoli Shopping, que vai até a próxima quarta-feira, dia 13 de abril. Não vá deixar de conferir, não vai deixar de curtir o cinema com a sua gata, seu gato, com o seu mozão ou com o crush também, para você sair do zero a zero. Beleza? Fico por aqui então, a todos vocês um forte abraço, valeu gente! Compartilha o vídeo, marca a vovó, o titio, o irmão, marca o gato aí também. Gatinho, vamos curtir uma musiquinha no bar? E pega e vai curtir. Valeu, tchau!